Fala, vizinhança, beleza? 12 do 6 no dia de hoje, 19 horas e 10 minutos. Vamos de Solana. Se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho, fica até o final, senão você são loucos, ok? Bom, vamos de Solana no dia de hoje. Vejam que ela deu uma estilingada bela para cima. Na movimentação do mercado, ela respondeu muito bem. Busca a sua máxima em 161 dólares. Nuvem de Shimoku aqui. A linha inferior está lateralizada. De cima está dando umas picotadas. Mas ela buscou, né? Ela saiu aqui. Até bateu a sua mínima ali no dia de hoje de 145 dólares. Agora, nesse momento, negociando em 155 dólares. Para quem vendeu a Solana nessa chicotada aqui embaixo, onde ela deu a sua mínima 145, já está pagando pedágio de 10 dólares aí, voltando agora, né? Então, assim, o mundo cripto, ele é agressivo, né? No RSI estocástico, de 0 a 100 está em 12, indo para 13, mostrando que tem espaço para a Solana subir. Hoje também teve anúncio do Federal Reserve, né? E a galera estava esperando esse anúncio do governo americano para ver se ia diminuir, né, os juros, e aí com isso o Bitcoin, né, ia subir mais ainda. Lembrando que temos os ETFs do Bitcoin e os caras estão comprando a cada queda, os caras compram. Enquanto a sardinhada sai fora do Bitcoin, as baleias ETFs estão comprando e enchendo o bolso, né? Vejam aqui que no semanal da Solana, nós pré-desenhamos essa cunha triangular da Solana para ver como ela vai se movimentar aqui. A nuvem com a boca de jacaré compradora está aberta. RSI estocástico da Solana de 0 a 100 também está em 12 no semanal. Movimentação interessante da Solana, mas absolutamente normal, né? Ela está batendo aqui. A gente até pré-desenhou essa cunha, que ela está chegando nesse topinho aqui, está respeitando e está voltando. Mas dentro em breve ela vai catapultar para cima também. E aí, quando a galera menos espera, ela vai buscar os 200 dólares, 200 dólares, 250, e aí às vezes não dá tempo de embarcar e tem gente que vai voltar pagando 250, 300 dólares na Solana, ok? Então é bom ficar com um olho no peixe, outro no gato. Vamos ver o gráfico de 4 horas aqui da Solana, só para a gente ter uma ideia de movimentação. Vejam que no RSI estocástico de 0 a 100 está em 81, ela está navegando já por dentro do canal de Kelvin. Ela fez uma movimentação absolutamente normal, porque ela bateu no superior do canal de Kelvin, isso no gráfico de 4 horas. Aí ela refugou, né, porque ela bateu de novo ali, ó, no próximo candle. Bateu, voltou a bater na inferior, né, batendo continência. E agora ela está navegando, tentando superar a mediana do canal de Kelvin dentro dessa altura. No nuvem de Shimoku aqui navegando com boca esvermelhada, né? Mas uma movimentação normal dentro dessa cunha triangular que nós pré-desenhamos também, ok? Fica aqui esse registro. Muito obrigado, forte abraço, valeu.